Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam bem-vindos à cerimônia de premiação das iniciativas vencedoras do prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família, primeira edição. Convidamos as seguintes autoridades para comporem a mesa de honra: a ministra de Estado da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damares Alves, acompanhada da deputada federal, Pia Kicis. Do coordenador da Frente Parlamentar em Defesa da Vida e da Família, deputado federal Diego Garcia. Da secretária executiva do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Tatiana Alvarenga. Da secretária nacional da Secretaria da Família, Ângela Gandra. Da secretária nacional da Secretaria de Políticas para as Mulheres, Cristiane Brito. Do assessor executivo da Confederação Nacional do Comércio, Roberto Veloso. E do secretário adjunto de Gestão e Desempenho de Pessoal do Ministério da Economia, Fábio Teiso, que participa de forma virtual. Neste momento, convidamos a todos a se colocarem em posição de respeito para a execução do hino nacional. Queiram tomar assento. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença das seguintes autoridades:
A presidente da Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do DF, Beatriz Guimarães. Da presidente da Associação de Mulheres de Negócios e Profissionais, Bernadette Martins. Da Secretária Nacional da Juventude, Emily Coelho. Da Secretária Nacional da Pessoa com Deficiência, Priscila Gaspar. Agradecemos também a todos que estão nos acompanhando por meio da transmissão online ou por meio das redes sociais. O Prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família é uma iniciativa do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, por meio da Secretaria Nacional da Família. O prêmio visa identificar, premiar e incentivar a disseminação de práticas organizacionais de equilíbrio trabalho-família que sejam eficazes, inovadoras e replicáveis por outras organizações. A premiação é uma das ações do Programa de Equilíbrio Trabalho-Família, instituído pela Portaria 2.904, de 13 de novembro de 2020. Neste momento, convidamos a fazer uso da palavra a Secretária Nacional da Família, senhora Ângela Gandra. Boa tarde a todos. Minha fala vai ser rápida porque eu vou passar para a minha diretora de Equilíbrio Trabalho Família, que vai explicar um pouquinho sobre o prêmio. Mas o que eu queria primeiro é agradecer às empresas, às várias empresas que concorreram. Nós gostaríamos de premiar todas. Nós tivemos uma dúvida sobre esse prêmio, porque sabemos que as empresas enfrentaram sérios desafios durante a Covid e pensamos até se seria justo pedir algo para as empresas nesse período. Nós ficamos impressionados de ver como empresas focaram a comunidade primária dos seus funcionários com muito sacrifício. Então, nós estamos muito contentes de poder premiar essas empresas, né, que realmente tiveram esse papel que hoje nós podemos proclamar. E, ao mesmo tempo, pedir que se possa replicar essas práticas como uma orientação. Nós podemos pensar, mas são tão poucas empresas, talvez, premiadas. Nós temos que pensar que instituir uma política de fortalecimento de vínculos familiares, por exemplo, ou isso, institucionalizar uma estratégia nacional, né, em relação à família, não se dá imediatamente. Nós estamos colocando uma semente de sequoia para que, de fato, essa árvore cresça e nunca mais desapareça, que a família se institua como política pública de Estado nesse país. Então, vocês estão sendo os primeiros protagonistas nesse sentido. E, quando nós investimos na família, como é provado em outros países que investiram intensamente em políticas públicas familiares, a progressão se dá geometricamente. Começa com poucas empresas, depois vai se duplicando, quadruplicando. Então, nós esperamos, né, que rapidamente no nosso Brasil nós possamos, né, replicar essas práticas. E vemos que estamos começando com a sociedade civil também. Nosso presidente fala muitas vezes: menos Brasília, mais Brasil. Nós, do nosso Ministério Pobre, né, Damares? Falamos mais sociedade civil. Nós precisamos da sociedade civil para mudar essa cultura de família, né? Instituir a família como base da sociedade prevista no nosso na nossa Constituição. E, nesse sentido, né, vocês são os protagonistas escolhidos porque a empresa ela pode dar para o ser humano o melhor que ele espera, né? O mais próprio da sua vocação natural, o trabalho e a família. E assim um ser humano pode chegar à sua plena realização. Eu agradeço muito. A Lilian vai falar 2 minutos só para explicar a trajetória do prêmio. Muito obrigada e parabéns a todas as empresas que concorreram, especialmente as que ganharam o prêmio. Obrigada, secretária Ângela. Saúdo todos que estão aqui compondo essa mesa na pessoa da ministra de Estado, Damares Alves. Uma alegria estar aqui junto com vocês e junto com esses vencedores da primeira edição do nosso prêmio. O prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família, ele é um componente de um programa, o Programa de Equilíbrio Trabalho-Família.
que se iniciou em 2019 a partir do selo Empresa Amiga da Família. A partir do selo reconhecendo empresas familiarmente responsáveis, nós conseguimos alcançar em torno de 10 mil famílias a partir dessas iniciativas. Uma vez implementado o selo, percebemos que era preciso um programa mais robusto, com três componentes que dialogam entre si. E, por isso, no final do ano passado, foi, então, instituído pela ministra Damares o programa de Equilíbrio Trabalho-Família, que possui também em seu bojo o selo Empresa Amiga da Família para reconhecer aquelas que assim procedem e adotam, mas trouxe como inovação o Prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família, objeto hoje desta cerimônia, da primeira edição, querendo identificar no Brasil quais são as práticas organizacionais que são consideradas inovadoras, replicáveis e eficazes, de modo que as práticas que hoje estão sendo premiadas é um celeiro de oportunidades para serem replicadas em outras empresas. Além disso, é importante ressaltar que o tema dessa primeira edição é a implementação de práticas de equilíbrio trabalho-família no contexto da pandemia do COVID-19. Também faz parte, então, desse programa um terceiro produto, um terceiro componente, que são as ações de educação e equilíbrio trabalho-família, que tem por objetivo incentivar, sensibilizar e formar os gestores públicos e privados acerca da importância do equilíbrio trabalho-família, seja para o ambiente organizacional, mas também para o fortalecimento da família. Famílias felizes, trabalhadores que se dedicam e vestem a camisa da sua empresa. Então, é nesse contexto que eu apresento o programa e o prêmio como um componente desse programa, e digo também que temos o interesse, já estamos, então, em planejamento com a Secretaria de Gestão e Desenvolvimento Pessoal, na pessoa do secretário Fábio Teiso, que falará há pouco, para que vamos levar as ações de educação, equilíbrio, trabalho e família para toda a administração pública direta do governo federal, com o apoio da secretária Ângela e da ministra Damares. Então, para nós, é uma alegria e agradeço a oportunidade. Hoje, com esse prêmio de 10 mil famílias alcançadas em 2019, chegamos a 112.331 famílias alcançadas. Muito, muito obrigada. Convidamos a fazer uso da palavra o assessor executivo da Confederação Nacional do Comércio, Roberto Veloso. Primeiramente, eu quero agradecer e dizer que aqui eu me sinto em casa, me sinto na família. Foi com uma alegre satisfação que eu recebi o convite de representar o nosso presidente, que é um grande admirador desse ministério. Então, eu queria, em primeiro lugar, que eu me sinto muito bem aqui. Aqui é o nosso lugar, é o lugar da família. É uma coisa nova, é uma coisa que está tendo um sucesso absoluto, e aí eu passo a dizer as coisas conforme combinamos. Eu queria, primeiro, citar as pessoas que se encontram aqui, que é a nossa ministra Damares, excelentíssima senhora Damares, a deputada Bia Kitts, excelentíssima também, o meu xará aqui, meu conterrâneo que eu conheci hoje, que é deputado do meu estado, e a nossa secretária executiva, que é já uma antiga amiga de família, É uma coisa muito boa. E, portanto, eu vou dizer uma boa tarde a todos. E, em nome do presidente da Confederação Nacional do Comércio, Bem, Serviço e Turismo, José Roberto Tadros, eu quero dar os parabéns ao Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, na pessoa da excelentíssima senhora ministra Damares Alves e senhora secretária nacional da Família, Ângela Gandra Martins, pela iniciativa da premiação com vistas ao conhecimento das melhores práticas e empresa para auxiliar a conciliação de responsabilidades profissionais e familiares de seus funcionários, incentivando a disseminação, a implementação de medidas facilitadoras da condição
das duas esferas, é essencial inverter o ciclo de envelhecimento da população e aumentar a satisfação dos colaboradores e aumentar ainda a produtividade. Na facilitação dos ambientes propícios às práticas de conciliação da vida profissional familiar dos colaboradores, é fundamental o papel das lideranças da cultura organizacional, contribuindo para a melhor fidelização do envolvimento de colaboradores com a organização, incentivando-os a desempenharem suas tarefas de forma produtiva, sem negligenciar o tempo da família e as suas obrigações. Parabéns às organizações premiadas pelo esforço despendido em ações para o equilíbrio da família e trabalho, e muito obrigado. E eu aqui digo que me considero como se estivesse em casa. Muito obrigado. Muito obrigada. Gostaríamos de convidar a compor esta mesa de honra a Secretária Nacional de Políticas para as Mulheres, Cristiane Brito. Neste momento, convidamos a fazer uso da palavra o secretário adjunto de Gestão e Desempenho de Pessoal do Ministério da Economia, Fábio Teiso. Boa tarde a todos e a todas. Gostaria muito de cumprimentar todos na mesa, pessoas conquistas e tão postas nessa função tão brilhante que é o sustento familiar, né, que é o direito à família, que vem a princípio constitucional. Queria cumprimentar aqui a todos em nome da nossa ministra Tamares. E gostaria também de colocar a Secretaria de Gestão e Desempenho Pessoal como parceira dessa implementação, algumas políticas de melhoria da qualidade de vida do servidor. Isso implica também na melhoria da vida da família destes servidores, né? Nós estamos falando aqui do universo de mais 600 mil somente do Executivo Federal, contando aí com aposentados e pensionistas, mais de 1 milhão de servidores, né? Então, multiplicando isso em vidas familiares é muita coisa. Então, coloco à disposição. Eu destacaria aqui alguns programas e alguns projetos que a gente tem dentro da secretaria que melhora assim a qualidade de vida e destaca maior tempo para que essas pessoas cuidem dos seus familiares, né? Teríamos aqui a prova de vida, a pessoa não precisa mais se deslocar do local, né? Isso facilita muito o dia a dia, ainda mais aquelas pessoas que têm uma dificuldade maior de se locomoverem, né? Então, hoje a gente pode fazer essa prova de vida através de um aplicativo mobile do celular, então isso é importante. E destacaria também um programa que a gente vem incentivando muito, que é o Programa de Gestão e Desempenho, onde as pessoas podem trabalhar de casa. Então, qualidade de vida com melhoria na produtividade dos servidores, isso implica também, e não menos, na melhoria na qualidade da prestação de trabalho e de serviços dos servidores. Gostaria de agradecer e parabenizar pelo evento. Muito obrigado. Com a palavra, a Secretária Nacional de Políticas para as Mulheres, Cristiane Brito. Boa tarde a todos. Eu cumprimento inicialmente a nossa ministra Damares Alves, a nossa grande comandante e responsável pelo brilho desse evento também. Eu gostaria de cumprimentar a deputada Bia Kicis, parceira da Secretaria Nacional de Política para as Mulheres, o deputado Diego Garcia, a nossa secretária executiva, Tatiane Alvarenga. Cumprimento também o senhor Roberto Veloso, da Confederação Nacional do Comércio, o senhor Fábio Teiso, representante do ME, e cumprimento aqui também, muito especialmente, a minha amiga Ângela Gandra, nossa parceira. Acho que todos os projetos da nossa secretaria, nós estamos sempre caminhando em conjunto, né? Afinal, família e mulher não pode andar em caminhos distintos. E eu queria cumprimentar todas as autoridades aqui presentes, todos que nos acompanham pelas redes sociais. É uma alegria participar dessa cerimônia que tem como foco a promoção do equilíbrio entre trabalho e família. Sabemos que é uma questão social que exige
uma mobilização das instituições e da sociedade para que possamos chegar à compreensão, por exemplo, que a maternidade não pode ser tratada como um peso, nem pelas mulheres e nem pelas empresas. O equilíbrio torna a empresa produtiva, torna as famílias mais unidas, contribuindo para uma sociedade melhor para todos. E, nesse sentido, que eu parabenizo aqui a Secretaria Nacional da Família pela realização dessa premiação, bem como as 8 empresas premiadas. As boas práticas adotadas certamente vão inspirar muitas organizações. E eu destaco aqui especialmente a iniciativa Violência contra a Mulher é da Nossa Conta, implementada pelo Bradesco e hoje premiada aqui. A toda a equipe do Bradesco, nossa gratidão e, claro, é uma boa provocação. E aqui eu convido vocês para que nos juntemos nessa luta, para conversarmos ainda mais sobre as mulheres dentro desse ambiente corporativo. Eu aproveito para lembrar, nesse contexto, que as mulheres representam 43% dos chefes de família no nosso país. E atos como esse, premiações como essa, certamente fortalecem as nossas mulheres e tornam a jornada ainda mais justa e equilibrada. E isso, sim, é uma responsabilidade de todos nós. Vamos oportunizar as mulheres condições para que elas exerçam funções estratégicas também dentro das empresas. É hora de apostar na força produtiva das mulheres para abrir portas, especialmente nesse período de pandemia, onde mais de 8,1 milhões de mulheres perderam seus empregos. Considerando ainda as lideranças aqui presentes, eu queria aproveitar a oportunidade para destacar, no âmbito da Secretaria Nacional de Política para as Mulheres, um projeto chamado Qualifica a Mulher, uma iniciativa que visa fomentar a qualificação profissional e o empreendedorismo. Considerando o nosso orçamento de 2020 e 2021, nós estamos investindo R$ 36 milhões, que deve beneficiar mais de 70 mil mulheres. E o investimento é significativo, mas, claro, nós precisamos de muito mais, nós precisamos de vocês ao nosso lado. E temos ainda o nosso programa, que é de conhecimento de muitos aqui de vocês, que é o ProEquidade, uma premiação que já acontece, já está na 7ª edição, onde também a Secretaria Nacional da Família é a nossa parceira. Iremos lançar, no dia 14, a cerimônia de premiação dessas empresas. Muitos de vocês estão participando. Eu queria só finalizar brevemente essa minha fala, dizendo: vamos conversar sobre a empregabilidade da mulher, vamos falar sobre a formação profissional, vamos falar sobre microcrédito para essas mulheres. E eu coloco aqui a Secretaria Nacional de Política para as Mulheres à disposição de todos vocês. Vamos fortalecer as famílias, e, fortalecendo as mulheres, a gente está cuidando das nossas crianças, dos nossos idosos, estamos cuidando dos vulneráveis. E, como diz a nossa ministra, né, é todo mundo cuidando de todo mundo. Muito obrigada a todos. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença do secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, Maurício Cunha. Passamos a palavra à secretária executiva do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Tatiana Alvarenga. Boa tarde a todos. Inicio um cumprimento à nossa ministra de Estado da Mulher, da Família e Direitos Humanos, Damaris Alves, nossa líder, né? Deputada federal Bia Kiss aqui do meu lado, deputado Diego Garcia, muito bom ver o Congresso aqui conosco, aqui representado, até porque precisamos de políticas de Estado, políticas estruturadas. Cumprimento aos nossos secretários nacionais aqui, secretária nacional do Direito da Pessoa com Deficiência, Priscila, secretária Emily, secretária da Juventude, secretário Maurício dos Direitos da Criança e Adolescente, a representação das outras secretarias, porque a gente sabe a importância do tema para todos os nossos públicos. Cumprimento a secretária nacional de Política para as Mulheres, secretária Cristiane, que agora acabou de nos conceder, né, a palavra falando a importância do tema para a mulher. Nosso secretário executivo de Gestão e Desempenho de Posto Pessoal do Ministério da Economia, Fábio Teso, que a gente sabe que representa aqui não só a parte de gestão de pessoas, desenvolvimento de pessoas do Ministério da Economia, mas a gente tem no Ministério da Economia hoje
áreas finalísticas que conversam com o tema que a Secretária Nacional de Secretaria Especial de Empregabilidade, nosso Carlos Costas, e a Secretária de Previdência e Trabalho, do Bruno Bianco, que também tem atuado conosco em várias ações com relação às empresas e neste tema também de equilíbrio trabalho-família, entre outros. Secretária Ângela e equipe, né, cumprimento, parabenizando pela iniciativa. Essa Secretaria Nacional, Lilian, que nasceu, né, com muito questionamento do nosso país, né, por que o governo, né, um governo liberal, né, um governo com outras diretrizes, por que o governo ter um Ministério da Família? E a gente sabe cada vez mais, no simples, né, que hoje o que a gente está tratando aqui de equilíbrio, trabalho, família, do olhar da empresa, não só para aumentar a produtividade, mas para ter os seus selos, né, para reconhecer ali a família, as pessoas, né, a empresa é formada por pessoas. Então, uma ação como essa, a gente coloca de forma bem clara a atuação do Ministério e a razão de ser de uma Secretaria Nacional de Família, e vocês estão conseguindo mostrar isso para a sociedade, materializar isso de forma muito clara. E eu, como secretária executiva do Ministério, o meu olhar aqui, o que a minha ministra me pede e me coloca sempre, é uma responsabilidade não só de integração, de busca de parceria, mas de estruturação enquanto política de Estado. E, ministra, para isso, secretária Ângela, a gente tem conversado muito com a nossa Secretaria de Promoção, de Proteção Global, nossa Secretaria de Direitos Humanos, que é a responsável pela responsabilidade social, para que a gente deixe no decreto 9571, que é o decreto que estabelece as empresas dos direitos nacionais sobre empresas, as diretrizes nacionais sobre as empresas de direitos humanos, de fato, é a importância do equilíbrio trabalho-família. Então, a secretária Mariana já deve ter procurado a secretária Ângela, então, a gente está em processo de revisão com o olhar de empresa de direitos humanos, para que neste decreto, e vamos buscar legislações também, né, no Congresso, para que a gente deixe de forma efetiva e de como política de Estado essa atuação tão importante. E a outra questão, eu já falo aqui com o Fábio Teso, a gente tem, né, como obrigação pelo governo federal de dar exemplo. A gente já está fazendo, né, secretária Cristiane, as ações, por exemplo, como no Inmetro, que recentemente a gente colocou lá uma sala para amamentação, e outras iniciativas no governo. Então, a gente vai começar de casa, vamos deixar estabelecido, a ministra já está em tratativa com o ministro Guedes, com a INAP, para que a gente deixe estabelecido como modelo o governo federal, o executivo federal responsável por tantas famílias, né, que se concentra não só em Brasília, com todos esses órgãos do executivo federal, mas também em todo o país a gente tem unidades descentralizadas, com servidores que têm seus familiares, que têm que, sim, né, sentir de fato. Então, a gente vai, com certeza, deixar essa estrutura, essa política registrada em nossos órgãos federais, em autarquias, né, em empresas públicas e fundações. Quero cumprimentar especialmente aqui nosso parceiro Roberto Veloso, assessor executivo da CNC, representando o presidente Tadros, demonstra que estamos cada vez mais fazendo da forma certa, trabalhando em rede para deixar estabelecidas as nossas políticas. Levo meus agradecimentos ao presidente da CNC, e repasso também o agradecimento também à CNI, que é o nosso parceiro que deve estar acompanhando conosco. Então, registro aqui o agradecimento, parabenizo as 8 empresas premiadas e as que participaram do processo, e falando que, sim, estamos no caminho certo para a estruturação de políticas de família, políticas de Estado, porque é no seio familiar que se inicia o desenvolvimento do nosso país. Né? Sem famílias estruturadas, sem indivíduos autônomos, de nada vai valer os nossos esforços, tanto de políticas econômicas como de assistenciais. Então, muito obrigada, parabéns a todos. Com a palavra, o coordenador da Frente Parlamentar em Defesa da Vida e da Família, deputado federal Diego Garcia. Boa tarde a todos. Quero agradecer o convite, a oportunidade de participar de mais esse evento aqui do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos. É uma alegria, ministra, estar ao seu lado e ao lado também das nossas secretárias aqui presentes do Ministério, em especial a secretária Ângela Gandra,
com quem tem participado aí constantemente de audiências públicas, eventos que nós temos promovido pela Frente Parlamentar lá no Congresso Nacional. Também cumprimentar a Confederação Nacional do Comércio, através do Roberto Curitibano, e cumprimentar a minha amiga, a deputada Bia Kicis, que dessa leva aí de novos parlamentares eu tenho falado constantemente, é sem dúvida uma das melhores aí parlamentares do Brasil, e dessa leva de novos, dos mais atuantes também, né? Então, temos ela, temos aí a Cris Tonietto, a Caroline Detone, e tantos outros aí, o deputado Carlos Jordi, tantos outros novos e que são atuantes, que estão lá o tempo todo lutando pela família, lutando pela família de diversas formas, da criança, do adolescente, o idoso, pensando nas pessoas com deficiência. Então, a gente fica feliz, né, com esses parlamentares aí que, de fato, representam o nosso país. Ainda mais a deputada Bia, que é presidente hoje da Comissão de Constituição e Justiça. Eu sou membro dessa comissão e, por isso, sou testemunha do trabalho que ela vem fazendo, priorizando, ministra, inclusive, a família na pauta da CCJ. Então, isso é sem dúvida, um presente para nós que estamos lá no Parlamento e que acreditamos, sim, que fortalecer as políticas públicas pensando na família é fortalecer a nossa nação, é fortalecer o nosso país. Eu acho que a gente tem que, aqui, nesse momento, parabenizar essas empresas vencedoras e todas que participaram desse prêmio. Mas essas, em especial, nós temos que destacar esse trabalho, porque, ao priorizarem a família, ao pensarem na família, estão cumprindo aquilo que pede a nossa Constituição, que é assegurar à família uma especial proteção, como diz no artigo 226. Então, não estão fazendo nada demais do que proteger a família, é proteger a sociedade, é proteger o nosso país. Por isso, parabéns às nossas empresas vencedoras. Esperamos que o exemplo de vocês ecoe pelo Brasil para que, no próximo ano, nós possamos ter até um número maior de empresas participando e concorrendo, e que isso também chegue ao nosso conhecimento lá no Congresso Nacional, para que a gente possa replicar, divulgar e mostrar para a sociedade essas boas práticas que estão sendo adotadas por essas empresas no nosso país. Eu gostaria ainda de reforçar que nós estamos vivendo um tempo novo no que diz respeito às ações dentro do governo federal. Nós nunca se falou tanto de família dentro de um governo, e não só se falou, mas se fez pela família. Nunca um governo fez tanto pela família como o governo do presidente Jair Bolsonaro. E nós temos, sem sombras de dúvida, está aqui ao meu lado, a ministra, que, sim, é alvo o tempo todo de crítica, de ataque, é espancada pela grande mídia. Por quê? Porque defende a minha, a tua, a nossa família. Então, só quem dá a cara a tapa pela nossa família é que sabe o peso que isso tem. Então, a ministra está de parabéns pelo trabalho, porque ela está liderando essas ações, ela está conseguindo mostrar também para outros ministérios a importância de que, em todas as políticas públicas, coloque a família como o centro, o ápice dessas políticas públicas, o ponto mais alto de todas as ações, e isso, aos poucos, a gente está vendo se tornando algo comum entre os ministérios, seja o Ministério da Economia, da Educação, da Saúde, e nós sabemos que isso se dá graças ao trabalho da ministra Damaris Alves hoje,
em favor do nosso país. Então, eu, como presidente da Frente Parlamentar, que já era presidente na legislatura passada, então eu vivi o governo anterior, os dois governos anteriores, e vivo o atual governo, eu não poderia ser falso ao sentar nessa mesa e não reconhecer esse trabalho que está em curso. A prova disso são as famílias que estão aqui presentes nesse evento hoje, são as ações que estão em curso. Nós tivemos agora, em 2020, dois importantes decretos que foram assinados pelo presidente, o 10.570 e o 10.531, que são decretos nesta linha de pensamento, pensando no fortalecimento dos vínculos familiares e pensando em políticas públicas para proteger a família, que é a base de tudo, é a base da nossa sociedade. E nós, ministra, lá no Congresso, queremos contar com o seu apoio. Nós temos agora uma reforma tributária, temos aí uma legislação que vai mexer no imposto de renda, e a Frente Parlamentar em Defesa da Vida e da Família já preparou textos, emendas, para fazer ao texto, e nós queremos contar com o governo federal, com esse apoio, para que essas mudanças na nossa legislação sejam mudanças pensando na família, sejam mudanças que possam, de fato, proteger a família e, principalmente, proteger a família numerosa. Eu acho que os pais estão tão animados nesse tempo, muito fruto do trabalho de vocês, para terem filhos, né, e terem muitos filhos, né, que nós precisamos agora pensar no país e pensar no futuro e pensar em proteger as nossas crianças, porque elas não são problema. Elas são geradoras de riquezas para a nossa nação. E a gente precisa olhar para a família e olhar para as nossas crianças pensando nelas, não como um problema, mas como a riqueza e o tesouro maior da nossa nação. Parabéns às nossas empresas, parabéns, ministra, às nossas secretárias aqui presentes. Que Deus abençoe e ilumine muito o seu trabalho e conte conosco sempre que precisar. Registramos e agradecemos a presença da senhora Liana Alagmiviats, presidente do Conselho da Mulher Empresária. Convidamos a fazer uso da palavra a deputada federal Pia Kisses. Boa tarde a todos. Eu quero começar cumprimentando a nossa querida ministra Damares, um exemplo de mulher, uma pessoa que, como disse meu amigo, o deputado Diego, representa hoje no governo Bolsonaro, é a pessoa que mais simboliza, que mais representa essa luta pela família, pela mulher, pelas crianças. Eu quero cumprimentar minha querida amiga, secretária da família, Ângela Gandra, a secretária Tatiana, a secretária Cris, o nosso querido Roberto Veloso também, deputado Diego Garcia, todas as pessoas presentes, também remotamente aqui o secretário Fábio Teiso. E cumprimentar as empresas que fizeram por merecer essa premiação. Esse é um evento muito importante, porque nós estamos aqui assistindo o resultado de uma política pública. E toda política pública ela é uma escolha que é feita pelo governante. E o governo do presidente Bolsonaro, ele se baseia na defesa da liberdade, da democracia e dos valores cristãos, da família, da proteção à família, a criança, o adolescente, a mulher. Porque, quando falamos de equilíbrio de trabalho e família, esse é um tema muito delicado. Não é fácil encontrar esse equilíbrio. Nós, mulheres, sabemos bem disso. Porque a mulher já nasce, pelo menos a grande maioria de nós, vocacionadas para a família.
desde que o mundo é mundo, né, a gente vê o homem sendo aquele ser que sai, que busca, e até que ele encontra uma mulher que faz com que ele resolva assentar, criar uma família, constituir uma família, ter filhos, deixar um legado. Então, para que se construa mais do que uma sociedade, para que se construa uma nação, nós precisamos desse equilíbrio, de famílias estruturadas, e precisamos muito desse equilíbrio. Chegado o momento em que, para a mulher, não é preciso mais escolher ou a família ou o trabalho. Nós queremos poder abraçar todas essas coisas. Então, eu, como parlamentar, eu reluto muito na imposição por meio legal, que é sempre um meio coercitivo, de se encontrar essa solução para equilíbrios. Muitas vezes a legislação é necessária, como no caso de uma licença maternidade, um período para aleitamento materno, mas o melhor que nós podemos fazer, e aí são as políticas públicas, especialmente por meio de incentivo, é buscarmos a parceria, a colaboração e a criatividade da iniciativa privada, exatamente para encontrar, para buscar esse mesmo objetivo que nós queremos. Então, eu parabenizo a ministra Damares, né, o governo Bolsonaro, as secretárias que estão aqui fazendo um trabalho belíssimo, junto aos homens e secretários também, aqui do Ministério, forma-se realmente uma equipe. E quando a gente consegue trabalhar com os homens aliados, sendo parceiros aliados das mulheres, fica muito mais fácil a gente buscar esse equilíbrio. Muitas vezes o que a gente vê é uma tentativa de guerra, de jogar homem contra mulher. Não é isso que a gente quer. Nós queremos os homens e as mulheres caminhando lado a lado e buscando esse equilíbrio. E esse equilíbrio não significa que as regras serão sempre absolutamente iguais. Às vezes, para que se encontre um equilíbrio, você tem que favorecer, às vezes, para favorecer a família, você precisa tratar com um pouco, ser um pouco mais brando com a questão da mulher, ter um pouco de flexibilidade. E aí a questão desse trabalho que tem sido feito agora de forma remota facilitou, sem dúvida, a vida das mulheres. Mas existem muitas opções, como creche, em local de trabalho, tudo isso que ajuda muito, né, Ângela? O trabalho da mulher. Então, eu quero parabenizá-los, dizer que, ministra, já estou atendendo o seu pedido, já anunciei na CCJ que vamos criar agora a subcomissão da criança e do adolescente. Inclusive, meu amigo, o deputado Diego, já manifestou vontade de fazer parte dessa subcomissão, a deputada Carol Detone também e outros deputados. E nós também vamos buscar esse equilíbrio também no parlamento para podermos cuidar melhor das nossas crianças. Porque, para as nossas famílias, o que mais importa é que os nossos filhos estejam em segurança. Tem muita coisa envolvida nisso. Mas, quando nós contamos com a colaboração e a parceria das empresas, o Brasil, como nação, ganha muito, e a sociedade também. Então, parabéns ao Ministério por essa iniciativa e parabéns às empresas que se engajaram, e a gente espera que isso sirva de incentivo para que outras empresas venham receber esse selo Equilíbrio Trabalho Família. Parabéns e obrigada. Neste momento, assistiremos a um vídeo sobre o prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família. Primeira edição do Prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família. Empresa de médio porte. Terceiro lugar. Qualidade de vida no trabalho remoto. Elo 7 Serviços de Informática. Para nós aqui do Elo 7, as pessoas são a nossa essência. E com isso, nós desenvolvemos várias práticas e iniciativas para apoiar e desenvolver um equilíbrio entre trabalho e família. Algumas dessas iniciativas foram o trabalho remoto, a flexibilidade de horário entre reuniões, o Craft Day e os aniversariantes do mês.
As iniciativas foram implementadas pensando nesse momento delicado que nós estamos vivendo. Com isso, o Elo 7, em março de 2020, pensando na qualidade de vida, na segurança e saúde tanto dos nossos colaboradores como familiares, implementou o trabalho remoto. E claro, como era um modelo novo para a gente precisou adaptar e criar iniciativas que propusessem uma melhor qualidade de vida, tanto para os colaboradores como também para os familiares que estavam naquele mesmo ambiente. Nós desenvolvemos a flexibilidade entre reuniões, pensando na importância da dedicação do horário do almoço e como que aquela pessoa também tem as atividades de almoçar com a família, muitas vezes ela precisa buscar o filho na escola e tem aquele tempo necessário entre uma reunião e outra para poder respirar. Essas iniciativas impactam diretamente a vida dos nossos colaboradores e de seus familiares. E o nosso objetivo é que isso possa alcançar várias outras empresas e que elas possam se sentir inspiradas também com essas atitudes. Segundo lugar, Ação Família Miranda contra Covid-19. Miranda, Computação e Comércio. Por causa da pandemia, nós fizemos algumas iniciativas aqui na empresa. Entre elas, alguns colaboradores foram para home office e outros vieram trabalhar, trazendo eles de casa para o trabalho e do trabalho para casa através de carros particulares. Outra iniciativa foi dar algum benefício para o colaborador com um bônus natalino, cesta básica para aqueles que estavam em contrato suspenso e também isentar o plano de saúde odontológico que é descontado deles da folha de pagamento para eles não se preocuparem da questão financeira. E nós fazemos um evento do Dia da Criança todo ano e passamos a entregar um presente e um kitzinho de lancheira para o próprio filho do colaborador que se encontrava em casa. Isso aí foram algumas ações para poder proteger e tranquilizar nossos colaboradores nessa época de pandemia. Primeiro lugar, Tox Mais Família. Tox Pressotecnic Indústria e Comércio de Equipamentos. Prezada ministra, demais integrantes deste ministério, nós queremos agradecer em nome da Tox Pressotecnic por esta nomeação. Manifestamos aqui que, em primeiro lugar, assim que identificamos a gravidade da pandemia, nós lembramos do nosso propósito, que é agregar valor ao ser humano, inovando na indústria. E desta forma, nós começamos as nossas ações, colocando em primeiro lugar todas as pessoas em home office que podiam ter essa atividade desempenhada em casa. Também deixamos a flexibilização dos horários a cargo de cada liderança e dos seus colaboradores. Nós colocamos ainda uma assistência social para estar ajudando, apoiando a todos aqueles que necessitavam, pois todos estávamos apreensivos em relação às informações. Então, nós ainda concluímos esse nosso trabalho com o banco de horas que nós já exercemos ao longo dos últimos anos. Dessa forma, nós entendemos que conseguimos agregar valor ao ser humano. Empresa de grande porte, terceiro lugar. Saúde e bem-estar na Tech ou no Lar, Algar Tecnologia e Consultoria. Imediatamente, nosso lema foi saúde e bem-estar na Tech ou no Lar. E assim, implementamos algumas ações. Nós enviamos para casa 90% dos nossos 12 mil associados. Para aquelas pessoas que permaneceram de forma presencial, nós intensificamos protocolos de saúde e segurança. Implementamos também alguns benefícios, como ajuda de custo, home office, telemedicina, psicologia online. Nós intensificamos o canal de ouvidoria para atender nossas mulheres vítimas de violência doméstica. Todo o nosso time de saúde, juntamente com o assistente social, acompanhando e monitorando todos os associados, conversando com seus familiares, bem próximo, de forma humanizada. Nós acreditamos que o propósito faz toda a diferença em grandes crises. Nosso caso não foi diferente. Ser gente, servindo gente, nos orientou e ajudou nas tomadas de decisões. Nossas pessoas estão e sempre estiveram em primeiro lugar. Segundo lugar, empresa familiar forte, com famílias fortes. Máquinas Agrícolas Jacto. O bem mais precioso de uma empresa são as pessoas. Nesse período de isolamento social, temos dado especial atenção à saúde física e mental. Enviamos semanalmente vídeos e mensagens de estímulo a atividades em casa. Para combater a pandemia, estabelecemos protocolos com medidas educativas e preventivas de saúde e segurança, com informações corretas, de forma ágil, clara e transparente, através de cartilhas e de vídeos. Adaptamos a grade curricular dos cursos do Instituto de Desenvolvimento Familiar Chieko Nishimura para o formato digital, dando continuidade ao programa de educação familiar para adultos, adolescentes
adolescentes e crianças. E por fim, para trazer alegria e dar esperança a todos os nossos colaboradores, realizamos no mês de dezembro o Natal Iluminado. Primeiro lugar, violência contra a mulher é da nossa conta. Banco Bradesco. Boa tarde a todas e a todos. Para o Bradesco, ser um dos destaques da primeira edição desse prêmio tão importante e em um momento tão desafiador é uma honra e um privilégio. Essa é uma conquista que nasceu do inconformismo diante do crescente número de casos envolvendo a violência doméstica em todo o país. E esse inconformismo, frente a uma situação absurda, para não dizer vergonhosa, se transformou em ação e atitude por meio de várias iniciativas contínuas para os nossos times e a população, todas com o mesmo foco: acolher, orientar e oferecer ao quadro de funcionárias e funcionários, com canais de denúncia, todo o apoio no combate à violência doméstica, incluindo atendimento personalizado e confidencial, feito por profissionais de saúde e advogados, e mais do que isso, ampliar a conscientização e o engajamento de toda a sociedade. Mas muito além de políticas e práticas com esse trabalho, consolidamos ainda mais a nossa cultura de respeito, disseminada pela consciência do valor do ser humano, da diversidade, de suas identidades e competências, estabelecendo uma governança justa. É assim que construímos e reinventamos nossa organização todos os dias, mas sem nunca abrir mão de um princípio: colocar as pessoas em primeiro lugar. Muito obrigado a todos. Segundo lugar, segurança familiar na pandemia. 5 práticas adotadas pelo SERPRO, Serviço Federal de Processamento de Dados, SERPRO. Salve, pessoal! O SERPRO é expert em tecnologia da informação e inteligência digital. Isso permitiu que implantássemos o home office no início da pandemia de forma pioneira. Apostou em formatos digitais para esclarecer dúvidas, receber solicitações, disponibilizou atendimento médico virtual para seus empregados e familiares e criou um protocolo para um eventual e futuro retorno seguro ao ambiente empresarial. Acreditamos que essas práticas contribuíram para o equilíbrio entre trabalho e família. São práticas inovadoras, eficazes, replicáveis e por isso foram inscritas neste prêmio. Ficamos felizes com o resultado. Em nome do SERPRO e de seus colaboradores, agradeço ao Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos pelo reconhecimento. Continuaremos nos aprimorando e colaborando para as instituições de governo, que, como o SERPRO, também são comprometidas com o bem-estar das pessoas, que são essenciais para uma prestação de serviços cada vez melhor ao cidadão brasileiro. Um abraço. Primeiro lugar, ações de Itaipu para o enfrentamento à Covid-19. Itaipu Binacional. Na Itaipu, sempre zelamos pela saúde e qualidade de vida dos nossos empregados e suas famílias. Na pandemia, não podia ser diferente. Já em março de 2020, mesmo antes do primeiro caso em Foz do Iguaçu, foi criado o Comitê de Enfrentamento à Covid. A partir deste comitê, várias ações foram criadas, uma delas a Central Covid, um atendimento por telefone, onde o empregado busca orientações e esclarecimentos. Esse canal ainda está disponível. Também o Informe Covid, que é o nosso canal de comunicação com o empregado, onde levamos informações sobre cuidados com a saúde e orientações para o trabalho. Temos também um acompanhamento psicossocial constante aos empregados, especialmente aqueles que passam pela doença. Além dessas ações, temos também o Painel da Vida, uma ferramenta desenvolvida para que os empregados possam monitorar diariamente o número de casos de doença na empresa, número de testes aplicados, números de casos recuperados. Somos uma atividade essencial, a produção de energia não pode parar. Essas são apenas algumas medidas empregadas pela Itaipu que possibilitaram e possibilitam maior segurança, saúde e qualidade de vida para os nossos trabalhadores e suas famílias. Juntos somos mais fortes. Primeira edição do Prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família. Empresa de médio porte. Senhores, fará uso da palavra a ministra de Estado da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos,
a ministra mais linda, Damaris Alves. Boa tarde. Eu queria pedir permissão ao deputado Diego e à deputada Ângela para se afastar um pouquinho. Eu queria tirar a máscara. Eu não consigo falar com a máscara e eu queria que os senhores vissem a minha expressão de alegria também. Para quem está nos acompanhando, eu sou Damaris Alves, sou ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Esse é meu sinal em Libras. Estou sentada numa mesa preta, grande. Do meu lado direito está a secretária nacional da Família. Do meu lado esquerdo está o deputado Diego Garcia. E a mesa segue com os demais convidados. Eu estou com camisa laranja, muito bonita, cabelo preto, óculos pretos. Nós estamos num auditório que as cadeiras são vermelhas. Nós temos flores aqui na frente da mesa e todos nesse auditório estão com a expressão de muita felicidade. Por que eu fiz isso? Porque, com certeza, nós temos pessoas cegas nos acompanhando. E esse ministério fala com todos. E a gente quer desafiar todos a falarem com todos. Quero cumprimentar também os nossos intérpretes de Libras, que estão fazendo a interpretação, levando a mensagem para a comunidade surda. Eu não vou dizer o nome de todos da mesa, só vou dizer assim, como eu estou feliz e vocês estão aqui, muito feliz. Este é o ministério mais extraordinário da Esplanada, inclusive, senhores empresários. Saibam que vocês têm um ministro lá, que é o ministro Paulo Guedes. Vocês têm o papai Guedes, mas aqui vocês têm a mamãe Damaris. Esse ministério também é de vocês. E, olha, às vezes papai Guedes é bravo, é bom vir para a mamãe Damaris o tempo todo. E essa nossa iniciativa de caminhar junto com os empresários, ela é histórica. Eu acho que é um momento novo no Brasil. Esse ministério nasce exatamente para quebrar paradigmas, quebrar tabus, para trazer mais humanização nas políticas públicas e para fortalecer a família. Esse é o motivo da existência desse ministério. E estar com os senhores é algo assim, é muita alegria. Eu acho que esse é um dos momentos mais importantes para o nosso ministério. Obrigado por terem acreditado no prêmio. Muito obrigado. Mas todos vocês, eu aqui não teria a categoria primeiro, segundo e terceiro lugar. Todos vocês são campeões em ter sobrevivido a uma pandemia, em ter mantido o emprego e cuidado das nossas famílias. Não há palavras, não há prêmios que possa retribuir e que possa contemplá-los pelos que os senhores fizeram nesse período de pandemia. Os senhores são campeões. Muito obrigada por terem se mantido. Com certeza não foi fácil. Eu juro que eu não gostaria de ser empresária nesse momento de pandemia, mas os senhores foram guerreiros, os senhores foram valentes, os senhores se reinventaram. Os senhores conseguiram. E o nosso ministério aplaude todos vocês nessa tarde. Todos vocês. Aqui na mesa, deputados, a família e a presidente da Comissão de Constituição e Justiça. E por que eles estão aqui? Porque nós gostaríamos muito de ser este canal, de também ajustar a legislação quando for preciso, para que vocês fortaleçam família lá na ponta. E a gente queria ser essa ponte. A Frente Parlamentar da Família, ela não está ali apenas para gritar, façam, façam pela família. A Frente Parlamentar da Família, ela está ali para dizer para vocês como nós podemos, como parlamento, ajudar vocês a fortalecerem família no Brasil. E eles fizeram questão de estar aqui hoje. As iniciativas partindo da Frente Parlamentar e a outra ali na CCJ aprovando tudo. E ela aprova, e ela é brava. Porque chega de ideologias, chega de tanto entrave ao setor. Este governo veio para dizer uma coisa para os empresários: nós não vamos atrapalhar a vida de vocês, são vocês que fazem essa nação caminhar.
E é isso exatamente que a gente está fazendo. E nós temos a coragem de não ter vergonha de sentar com o setor empresarial, de não ter vergonha de sentar com os produtores rurais, de não ter vergonha de sentar com as indústrias e dizer: o Brasil precisa de vocês. Nós queremos, como governo, ajudar vocês a cuidarem do Brasil. E essa é a missão de um governo. Um governo não vem para atrapalhar, um governo vem para ajudar. Façam deste ministério a casa de vocês. Eu tenho certeza que a frente parlamentar está ali, ó, de braços abertos, esperando, venham. O que, que a gente tem que melhorar? Aonde a gente tem que mudar? Qual é o ato normativo que a gente tem que melhorar no Brasil para a gente poder ajudar vocês a fortalecerem família, a alcançarem esse grande objetivo nosso, que é o equilíbrio trabalho-família? Tenho certeza que vocês podem contar muito com o parlamento. E vou contar um segredo para vocês. Quando o deputado Diego chegou lá na Câmara e que ele falava de família, dizia o seguinte para ele: esse assunto está batido. Esquece isso. Você não vai ser mais reeleito com esse tema. Esse tema aí está vencido, está batido. E eu me lembro que ele chegou lá jovem, ele foi um sucesso na eleição, ninguém conhecia esse homem que é eleito de uma hora para outra, e ele ficou firme nessa bandeira. E sacudiu o Congresso Nacional. E sacudiu os assessores também. E sacudiu os apoiadores, porque a Bia estava lá do outro lado, como jurista, como ativista, vendo Diego. A Bia tinha uma visão, eu, como assessora, tinha outra, Diego tinha outro, mas, no fundo, a gente queria era fortalecer a família. E quantas vezes te chamaram de louca, Bia? De maluca? Quantas vezes que a gente tinha uma bandeira falida, que essa história de família não ia dar mais certo? E eu me lembro que um dia, uns doidos que estão sentados aqui no auditório, que eu não vou dizer quem são, eu estava na sala do Senado e esses doidos entraram. Né, Pedro? Né, Ana? Esses doidos entraram e disseram assim: Damares, eu era assessora da Frente Parlamentar da Família, por que a gente não fala para o candidato? Eu já tinha passado o primeiro turno, para ele criar esse Ministério da Família. Aí dizia: mas será que ele vai nos ouvir mesmo? E a gente, numa salinha, a gente começou a sonhar com esse ministério. Olha o que Deus fez. Eu sou a ministra, a Bia ganha a eleição, é presidente da CCJ, Diego é reeleito de uma forma absurda de voto no estado dele, a gente tem o Ministério da Família, e aqueles doidinhos que foram lá na sala conversar comigo estão tudo aqui, ficava cada um no ministério, eu catei todo mundo para cá, e a gente formou esse time, que é o Ministério da Família. Esse tema não está batido. Esse tema não está vencido. Família é tudo. Família é tudo, senhores. E enquanto a gente não falar o tempo todo sobre isso e não fomentar ações sobre isso, nós não seremos a nação que nós queremos. Nação protegida, seu Roberto Veloso, é nação forte. Família protegida é nação forte. Família cuidada é nação soberana. Família protegida é nação próspera. Não tem como dissociar prosperidade, desenvolvimento de família. Não dá, gente. Não dá. Vocês não vão ter sucesso se vocês não estiverem conosco junto, cuidando de família. E quem está aqui sabe exatamente disso. Vocês são os pioneiros nesse prêmio. Mas eu tenho certeza que, a partir de hoje, outros vão querer vir também, mesmo aqueles que não gostam deste governo. Família não nos divide, família nos une, Bia. Esse tema nos une, não pode nos dividir. Esse tema tem que ser de todos nós. E nós queremos muito ajudá-los, muito. Estamos felizes por tudo que nós vimos aqui, o que nós vimos da Tox Família, o programa Tox Família, lá da Indústria e Comércio de Equipamentos Limitada, Tox, né? O que a gente viu da empresa de computação, a família Miranda, o que a gente viu da Elo 7. O único problema da Tox Família, eu acho que foi ele que falou por último, é trabalhar naquele lugar tão lindo, com aquela paisagem lá atrás. Que extraordinário. O que nós vimos do Bradesco, o que nós vimos da Jacto, Jacto é um parceiro já antigo, né? Ganha todos os prêmios nesse ministério, porque tem tantas ações lá. O que a gente viu da Tech,
O que a gente viu também da Itaipu, e o que a gente viu também da SERP. SERP está proibido de concorrer prêmio aqui, porque SERP tem tantas iniciativas extraordinárias, SERP já faz escola no Brasil. O que nós vimos que vocês fizeram foi lindo demais, especialmente nesse período de pandemia. Mas a gente quer ajudá-los a continuar. Nesse ministério, a gente tem a Secretaria Nacional da Família. Essa secretaria pensa tanto na família que teve a ousadia de trazer para o Brasil a iniciativa da forma como a gente está trazendo e como governo agora, a aprovação do homeschooling. Como é que eu posso falar em fortalecimento de família, em desenvolvimento social, desenvolvimento econômico, sem falar de homeschooling, sem falar de ensino domiciliar? Senhores, nós estamos cansados, nós estamos com essa voz rouca, a Tati nem conseguiu falar, a Ana está desse jeito cansada. Nós passamos 4, 5 dias no arquipélago do Marajó. É um outro país, deputado. É uma outra nação. E como é que vocês vão investir no arquipélago, mandar servidores para lá, se a gente não tem um ensino domiciliar no Brasil? Qual é o grande engenheiro que vai querer morar no arquipélago do Marajó? Qual é o grande empreendedor que vai querer morar no arquipélago do Marajó, porque lá não tem as escolas que eles queriam? Mas se a gente entrega o ensino domiciliar, deputado, aquele arquipélago vai ser desenvolvido, porque eles vão mandar servidor para lá, eles vão criar empresa lá, eles vão abrir empreendimentos lá, e aquilo vai crescer, porque a gente vai ter o ensino domiciliar. A nossa Secretaria da Família pensou até nisso. Pensou em todos os detalhes. Mas a gente vem também com a Secretaria Nacional da Criança. E a gente quer que as empresas venham participar das nossas iniciativas. Por exemplo, gente, vocês sabiam que nós temos mais de 2 mil crianças e adolescentes ameaçados de morte e protegidos pelo nosso ministério? São muitas crianças protegidas, ameaçadas de morte, ou testemunharam um crime, ou viram uma situação, estão ameaçados de morte e o ministério protege. Será que um desses pais de uma dessas crianças protegidas de morte não estará na sua empresa? Bem. Sabe quantos meninos e meninas nós temos acautelados no sistema socioeducativo no Brasil? Nós temos muitos. Será que aquele servidor seu que está lá trabalhando não está com o coração pesado porque seu filho já está 2 anos acautelado porque se envolveu com crime? Será que a empresa não pode vir conversar com a minha secretaria da criança para saber como atender essa família que tem um menino acautelado ou mesmo a família que tem alguém que está no sistema prisional? Como é que a imprensa pode ajudar? Como é que a gente pode... Como é que a gente pode fazer a reeducação também dos nossos que estão no sistema prisional? Vem falar com o nosso ministério. A gente tem muitas iniciativas. Mas a gente tem lá também a Secretaria da Família, da Mulher. Quantas iniciativas. E aí, senhores empresários, a gente não pede nenhum favor para a mulher no Brasil. É pelo contrário. São vocês que precisam de nós no mercado de trabalho. Tem gente que fala, vamos fazer isso para os empresários valorizar mais a mulher. Precisa não. É o contrário. São eles que precisam de nós. Manda eles demitirem todas as mulheres que estão na empresa deles. O que vai acontecer com a empresa deles? No mínimo, no mínimo, as mesas vão ficar uma bagunça. Vá num departamento que só tem homem. Ah, mas a mesa dele é desarrumada porque ele é um grande matemático, ele é um gênio. Vai na mesa da grande matemática gênio. É diferente. Porque vocês não conseguem, não, homens. Vocês não dão conta, não. Mas nós, mulheres, damos. Quanta coisa vocês poderiam nos ajudar no fortalecimento da equidade de trabalho entre homens e mulheres, de salário, valorização. Quantas mães estão indo trabalhar e deixou em casa uma criança com deficiência ou doenças raras? Quanto vocês poderiam fazer mais pelas mulheres que estão lá produzindo e fazendo a sua empresa tão grandiosa? Vem falar com o nosso ministério, vem falar com a secretária Cris. Violência. Quantas empresárias estão chegando com uma marca no braço e o gerente não viu? O colega do trabalho não viu. Vem falar com a gente ensina como detectar se a mulher está vivenciando ou não um ciclo de violência. E quando essa mulher sai do ciclo de violência, ela vai produzir mais para você. Ela vai ser uma servidora mais feliz. Vem falar conosco. Isso é família.
Isso é fortalecimento de família. Quantos empresários, quantos servidores, quantos empregados com uma pessoa com deficiência em casa? E aí eu vou contar uma coisa para vocês. A gente teve no arquipélago empresário esse final de semana. Em todo o arquipélago, 16 municípios, nós encontramos uma instituição que trabalha com pessoas com deficiência. Uma. E se vocês vissem o lugar onde eles estão trabalhando, a casa está caindo em cima deles. A presidente, ela tem cadeira de roda. E na hora dela passar de um cômodo para o outro, alguém tem que tirar da cadeira, porque a cadeira não passa na porta. Essa instituição. Aí eu olhei e perguntei assim, cadê as crianças com autismo do arquipélago? Onde elas ficam quando os pais vão trabalhar? Eles não quiseram confirmar oficialmente, mas uma mãe me disse no ouvido. Ficam amarrados nas árvores. Eita país, que tem deixado tanta gente para trás. Mas vocês pensam que é só lá que uma criança com autismo fica amarrada? Nos grandes centros também. Quantos empregados vocês têm que tem uma criança com autismo? E a gente não está sabendo lidar com isso. Não está na hora da gente começar a falar sobre isso dentro da empresa? Mas a gente não sabe, ministra. Vem aqui na Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Vocês sabiam que nós temos doenças raras? Que as crianças chegam a dar 120 convulsões por semana. Você sabe o que é uma mãe que está trabalhando, essa criança com doença rara, está lá em casa, dando convulsão com o vizinho ou com alguém que ela pediu, por favor, para cuidar da criança? Vamos falar sobre isso? Como é que a gente pode fazer a vida desta mulher, deste pai, melhor dentro do setor produtivo? Aí a gente tem os nossos idosos. E a gente também tem a Secretaria Nacional do Idoso aqui. A gente podia fazer tanto. Vocês sabiam que tem muito idoso querendo voltar para o mercado de trabalho, que seriam grandes servidores lá para vocês, grandes empregados lá, grandes produtores? Vem falar com a nossa Secretaria Nacional do Idoso. Mas a gente tem os nossos jovens. Nossos jovens estão precisando ser qualificados, estão precisando ingressar no mercado de trabalho. O que fazer, ministra? O que fazer, ministra, se os jovens hoje, a segunda causa de morte entre os jovens é suicídio no Brasil? Os jovens estão se matando, sim, no Brasil, gente. E os que não estão se matando estão se cortando. O que fazer? Você tem um público jovem lá. Quantas vezes vocês são surpreendidos que um empregado se suicidou? Ou o filho, ou a esposa, ou a mãe, ou o pai? Como lidar com o suicídio, ministra? Vem falar com esse ministério. Vocês percebem quanto a gente pode ajudar no fortalecimento de vínculos familiares? Mas a gente tem também direitos humanos aqui no Ministério. Né, doutor Herbert? Empresas e direitos humanos. A gente tem tanta coisa para fazer aqui. Esse Ministério veio, gente. Nós temos a Secretaria da Igualdade Racial também. Que a gente pode ajudar tanto vocês. E agora, inclusive, a gente voltando para direitos humanos, os imigrantes estão querendo trabalhar, nos ajudem. Como é que a gente pode fazer a vida de uma família imigrante melhor lá no local de trabalho? Esse ministério veio com aquele sonho, deputado, que você teve lá atrás, que os meninos que estão aqui tiveram, lá naquele dia que a gente conversou, e que você sonhou, Bia, como ativista, e agora é deputada. E que a nossa secretária nacional extraordinária está concretizando tudo isso em programas e em projetos. Queremos ajudá-los. Obrigada por estarem aqui. Obrigada. Mas obrigada mesmo por terem acreditado nesse prêmio, por terem se inscrito. Vocês deram tanto brilho, porque a participação de vocês vai trazer tanta credibilidade, porque vocês são tão extraordinários, são tão especiais. Vocês estão fazendo história. Obrigada por terem feito esse prêmio maior do que a gente imaginava, por vocês estarem participando. Que Deus abençoe todos vocês. Acredite, pode contar muito com o Papai Guedes lá, mas é a mamãe Damares que está aqui para abraçar vocês. Que Deus abençoe todos vocês, que Deus abençoe a secretaria, que Deus abençoe o Brasil. E chega, chega da gente enfraquecer família nesta nação.
Vamos fortalecer famílias. Vamos fortalecer vínculos. Gente, não tem outra resposta para essa nação. Não tem. Pode ter a melhor reforma tributária do mundo, a melhor reforma da Previdência do mundo. Pode ter a melhor estrada. Eu quero ver um pai que tem um filho se enforcando em casa. Se ele vai se preocupar com a estrada, se vai se preocupar com o filho. Tudo isso tem que caminhar junto com o fortalecimento de família. É para isso que esse ministério veio. Muito obrigada por terem participado do prêmio. E parabéns aos vencedores. Parabéns. Mas eu quero ir lá na empresa abraçar todos vocês pessoalmente lá. Muito obrigada. Que Deus abençoe vocês. Queiram tomar assento. Senhoras e senhores, iniciaremos neste momento a entrega do prêmio Melhores Práticas em Equilíbrio Trabalho-Família. Convidamos a ministra Damaris Alves e a secretária Ângela Gandra a se colocarem de pé para realizar a entrega. Solicitamos aos representantes das empresas vencedoras que subam ao palco pelo meu lado esquerdo para o recebimento do prêmio e para o registro fotográfico. Na categoria Empresa de Médio Porte, terceiro lugar, Qualidade de Vida no Trabalho Remoto, implementada pela empresa Elo 7 Serviços de Informática, que receberá o prêmio posteriormente. Uma salva de palmas. Pelo segundo lugar, Ação Família Miranda contra o Covid-19, implementada pela empresa Miranda Computação e Comércio, que receberá o prêmio posteriormente. Uma salva de palmas. Primeiro lugar, Toques Mais Família, implementada pela empresa Toques Presso Técnico do Brasil, Indústria e Comércio de Equipamentos. Na categoria Empresa de Grande Porte, terceiro lugar, Saúde e Bem-Estar na Tec ou no Lar, implementada pela empresa Algar Tecnologia e Consultoria. Ainda na categoria Empresa de Grande Porte, segundo lugar, Empresa Familiar Forte com Famílias Fortes, implementada pela empresa Máquinas Agrícolas Jacto.
primeiro lugar na categoria Empresa de Grande Porte. Violência contra a mulher é da nossa conta, implementada pela empresa Banco Bradesco. Na categoria Empresa Estatal do Poder Executivo Federal, Estadual, Distrital ou Municipal. Segundo lugar, Segurança Familiar na Pandemia. Cinco práticas adotadas pelo SERPRO, implementada pela empresa Serviço Federal de Processamento de Dados. Pelo primeiro lugar, ações de Itaipu para o enfrentamento à Covid-19, implementada pela empresa Itaipu Binacional. Parabéns a todos que participaram. Queiram tomar assento. Quebrando o protocolo, ouviremos a secretária nacional da Secretaria da Família, Ângela Gandra. Eu aprendi a quebrar o protocolo com a minha ministra, por assuntos importantes. Por isso eu deixei também essa referência final, porque eu gostaria muito de poder premiar toda a mesa. Eu penso no deputado Diego, que perdeu o pai nessa Covid, que teve a mãe gravemente acometida, que ganhou um filho com muita alegria, que continua administrando tudo isso e está tão dedicado ao nosso país. Ontem mesmo a nossa deputada via aqui e se expostava uma foto com a mãezinha dela, porque leva para o sol todos os dias a sua mãe, não é? Eu penso, doutor Roberto, que imagino que vive a mesma coisa, porque senão não estaria aqui premiando, não? Eu penso nos secretários do nosso ministério,
a Cris, que tem um filhinho pequeno, a Tati, que se entrega tanto ao Lucas e nós acompanhamos tudo, aos secretários que estão aqui conosco, a secretária Priscila, que tem 3 filhos, né, e que se dedica tanto, e com toda essa dificuldade, essa luta que nós não conhecemos, né, e que se dedica também à sua família e se entrega para todas as pessoas com deficiência desse país. Eu penso em toda a minha equipe, a equipe do Equilíbrio Trabalho Família, que está aqui e tanto se entregou por esse prêmio e que vive esse Equilíbrio Trabalho Família. Eu penso nesse ministério que é uma família que se entrega tanto para o seu trabalho e, ao mesmo tempo, atende a sua família. Eu penso também no que eu aprendi da minha ministra, quando eu comecei, quando eu tomei à frente a Secretaria Nacional da Família, e que ela me falava, vocês têm que dar o exemplo, porque vocês têm que viver coerentemente o que vocês estão lutando no Brasil. As pessoas que trabalham contigo, os servidores, têm que colocar os seus filhinhos na cama. Eles têm que voltar a tempo de estar em família e colocar os filhos na cama. E, graças a Deus, a Secretaria da Família realmente conta com muitas crianças, não é? E esses pais se dedicam à secretaria, ao mesmo tempo voltam para casa. E eu gostaria de realmente... Gostaria de poder premiar a todos aqui, mas eu queria fazer um reconhecimento público para a nossa ministra. Eu gostaria de que, tenho certeza, que se a comissão julgadora estivesse aqui, não teve um concurso na Esplanada, mas nós ganharíamos o prêmio de Equilíbrio Trabalho e Família. Então, eu penso em tudo que a ministra contava agora, o Pedro Holanda está aqui, não é? De tudo que vocês viveram pensando no ministério. Quando eu também cheguei aqui, a ministra me mandou essa documentação. Nós vamos escrever um livro até o final do ano que chama Um Ministério da Família, Utopia, sonho, realidade, não é? Que foi isso que a ministra contava hoje. Por isso, nós vamos oferecer o prêmio para a nossa ministra. O primeiro lugar da Esplanada. Obrigada. Eu também, para quebrar o protocolo. Obrigada, Ângela. Obrigada. Vocês são demais, tá? Gente, ó, eu falei do parlamento, mas eu não posso esquecer do poder judiciário. E aqui eu quero registrar a parceria da presidente do TST, nossa ministra Cristina, essa mulher que também nos inspira muito. Mas nós temos um ministro muito, muito especial lá, que é o ministro Ives, que tem nos ajudado, que é irmão da doutora Ângela. Tem nos ajudado tanto. E a gente tem os juízes no Brasil, e há uma que eu queria destacar muito, a juíza da 4ª Região, a doutora Luciane Basotto, que tem um trabalho especial na questão do equilíbrio trabalho e família. Um abraço para ela, e também precisava, Bia, trazer aqui para a mesa uma outra parlamentar que não pôde estar com a gente, que é a Adriana Ventura, que tem nos ajudado muito nesse prêmio, na edição desse prêmio. Obrigada ao parlamento, obrigada ao judiciário. É assim que a gente vai conseguir, doutor Veloso, com essa junção, essa união, poder público, o legislativo, o judiciário e a sociedade civil e a iniciativa privada. Obrigada a todos vocês que vieram aqui. Se alguém tinha dúvida, agora ninguém mais tem. Eu sou a número 1 da Esplanada, sou a mais bonita. Pode nomear Flávia Arruda, Miss Brasil, todo mundo, mas eu continuo a mais bonita. Que Deus abençoe os nossos empresários, que Deus abençoe o Brasil, que Deus abençoe o nosso presidente, esse homem que pensou em família antes de tudo. Que Deus abençoe vocês. Está encerrada esta cerimônia.